Muito antes de Jack o Estripador aterrorizar a Inglaterra, ela já havia deixado silenciosamente o seu rastro de sangue e corpos por onde passou. Marianne Cotton é considerada a primeira serial killer da Inglaterra. Olá, eu sou a Marcelle, seja bem-vindo ao canal. Não se esquece de conferir se você já está inscrito para o YouTube poder te avisar dos próximos vídeos. Para esse vídeo, eu usei como fonte de pesquisa o livro Lady Killers, Assassinas em Série. Eu vou deixar na descrição o link do livro caso você tenha interesse em apoiar o canal. A Marianne é uma das 14 mulheres que são descritas no livro. Mas quem foi Marianne Cotton? A Marianne nasceu em 1832 como Marianne Robinson, filha de pais pobres que se mudavam com frequência em busca de emprego. Com belos olhos negros, aos 9 anos, a Marianne se viu obrigada a trabalhar para ajudar no sustento da família após a morte do pai. Seu primeiro casamento, aos 19 anos, com um homem chamado William Mowbray, aconteceu a 32 quilômetros de distância da sua casa, provavelmente devido a uma gravidez. Sem a presença de famílias ou amigos, algo que viria a acontecer com muita frequência na vida da Marianne. Após o casamento, ela se muda com seu marido para o sudoeste da Inglaterra, onde deu à luz a 5 filhos. Quando retorna para o norte, apenas um dos filhos está vivo, a Margaret Jane, mas que também não demora muito a falecer de escarlatina e exaustão. O casal mudou-se diversas vezes em busca de trabalho, até finalmente se estabelecerem em uma cidade próxima à costa. E com William trabalhando em um navio, eles tiveram mais 3 filhos: a Isabella, uma outra Margaret Jane e o John Robert. Este faleceu um ano depois do seu nascimento de diarreia. Com longas ausências do marido, a Marianne se envolve com um mineiro, do Joseph Natras. Então, em 1865, o seu marido falece de tifo e de diarreia. Nessa época, as palavras tifo e tifoide eram usadas como sinônimos, e os sintomas da febre tifoide são semelhantes aos efeitos de envenenamento por arsênico. Após receber o seguro pela morte de seu marido, a Marianne se muda para o próximo do seu novo interesse, o Joseph, onde ela acaba se decepcionando ao descobrir que ele era casado. Neste meio tempo, a segunda Margaret Jane também falece de febre do tifo e a Isabella é enviada para morar com a avó materna. Viúva e sem nenhum filho por perto, a Marianne se casa novamente com George Ward. Após 15 meses, seu segundo marido falece com claros sintomas de envenenamento por arsênico, diarreia, dores no estômago e formigamento nas extremidades. Mais uma vez solteira e sem filhos, Marianne se muda novamente e pouco antes do Natal de 1866, ela começa a trabalhar como doméstica para James Robinson, um rico viúvo com 5 filhos. Apenas uma semana após a chegada de Marianne na casa, o filho caçula da família já estava morto. Assim, no início de março, Marianne já estava grávida e, no entanto, os seus planos foram interrompidos. A sua mãe ficou doente e ela foi chamada para ajudá-la. Claramente, ela não gostou muito da situação, pois 9 dias depois a sua mãe havia falecido. De volta à residência Robinson com sua filha Isabella, não demora muito até que as mortes comecem a acontecer. Assim, em abril de 1887, em um período de 10 dias, 3 crianças da família morreram de febre gástrica, incluindo a Isabella, com 9 anos, que seria a filha de Marianne que viveu por mais tempo. Mesmo a morte de tantas crianças não levantou nenhuma suspeita, um fato que faz a gente pensar o quão difícil era a vida nessa época. Essa rápida sucessão das mortes mostra também o quão firme a mão da Marianne era no veneno e quanto impaciente ela era enquanto as suas obrigações como mãe e madrasta. Mas também nos mostra como a morte de crianças naquele tempo eram tão frequentes, tão comuns.
Em agosto de 1867, do mesmo modo como antes, a Marianne se casa com James e em novembro a sua filha nasce, mas em pouco tempo morre de convulsões. Nesse momento fica claro como ela usa a gravidez para conseguir um casamento, para conseguir uma ascensão social, mas os filhos não fazem parte do seu plano. O James e a Marianne tiveram outro filho em 1869, o George. Porém, o casamento já não ia bem, principalmente devido aos seus hábitos financeiros. Ela contraiu algumas dívidas e guardava o dinheiro que dizia ter gastado. Além disso, ela deu seu filho como garantia para comprar roupas. Após uma briga, Marianne sai de casa com seu único filho vivo. E enquanto ela esteve fora, o James fechou a casa e foi viver com a sua irmã. E esse ato a Marianne considerou como uma grande traição. Ele enviou a seguinte carta: "Deixei a casa apenas alguns dias, não tinha o desejo de abandoná-lo. Quando voltei, não havia casa para mim." Após alguns meses, a Marianne retorna para a cidade e deixa o bebê George com um amigo e simplesmente nunca mais voltou. E logo em seguida, a criança foi entregue ao pai. Seu próximo alvo seria o Frederick Cotton, um viúvo com dois filhos, o Frederick Jr. e o Charles Eduardo. Assim que se tornou governanta da casa, mais uma vez se tornando empregada da casa para poder entrar na família, né? Isso aconteceu em 1870, apenas 4 semanas depois que a Marianne chegou na casa, a Margaret Cotton, irmã do Frederick, estava morta e ela também já estava grávida. Em 1871, a família se muda e a Marianne reencontra o Joseph Natras, que agora não estava mais casado. Assim, logo, não demora muito para que o Frederick esteja morto e não muito tempo depois, o Joseph passa a morar com ela como inquilino. Para Marianne havia uma coisa que era mais importante que o amor, e era o dinheiro. Então, quando o cobrador de impostos, Quick Manny, aparece em sua vida, seus planos com o Joseph mudam. Com Joseph morando em sua casa como inquilino e a proximidade com Quick Manny, isso chamou a atenção dos seus vizinhos. No entanto, o que era mais claro era que os filhos de Cotton pareciam estar morrendo de fome. Nesse meio tempo, ela matou Frederick Jr. de febre gástrica e o seu bebê Robert teve convulsão. E o Joseph morreu de febre tifoide, todos em um período de 21 dias. Grávida de Quick Manny e pronta para se casar de novo, restava ainda Charles, o último membro da família Cotton. A forma como ela maltratava a criança já estava chamando a atenção dos vizinhos, mas um comentário poucos dias antes da morte do garoto chamou a atenção de Thomas Riley, o farmacêutico local. Ela disse para ele que ele irá embora com o resto da família Cotton. E ao saber da morte de Charles, ele rapidamente concluiu que ela o havia assassinado e a denunciou para a polícia. Com a notícia se espalhando pela cidade, logo o médico examinou o corpo de Charles e assim concluiu que havia arsênico. Posteriormente, os corpos de Frederick Cotton Jr., do Joseph e do Robert foram exumados e enormes quantidades de arsênico também foram encontradas nos corpos. A polícia tentou exumar o corpo do Frederick, que era o esposo dela, porém misteriosamente o seu corpo não foi encontrado. A Marianne teve seu último filho na prisão e o amamentou durante todo o julgamento, diante da corte, como uma clara tentativa de atrair a simpatia do júri. Ao final do julgamento, ela foi condenada à morte e o juiz lhe disse: "Você parece ter dado vazão ao mais terrível de todos os delírios, o de que poderia executar seus planos perversos sem suspeitas." Em 24 de março, aos 40 anos de idade, Marianne caminhou para cumprir a sua sentença. Ela passou a maior parte da sua vida grávida e via na maternidade uma forma de controlar a ascensão da sua vida, mas também como uma forma de aprisionamento da qual ela deveria se livrar desesperadamente. O seu último
E talvez o único gesto maternal foi conseguir que o seu único filho vivo fosse adotado antes da sua morte. Esse é o vídeo de hoje. Eu vou deixar aqui em volta alguns outros vídeos para você continuar assistindo e a gente se vê na próxima semana.